E aí pessoal, tudo bem? Vamos lá, som do TH, TH. Vamos lá, como é que a gente consegue fazer isso? Morde a língua e sopra. Só isso, facinho assim, tá bom? Então, vamos lá, morde a língua, assopra. Ok? Tem outra possibilidade, morde a língua, assopra e treme a garganta. Tá bom? Então, eu acho, I think. 3, 3. Eu acho, I think. Think, não treme. 3, 3, ok? Tem também o som vozeado. Tremendo. They, eles. Eles estão lá. They are there. Ok? Eles estão lá. They are there. Beleza? They are there. Eles estão lá. Eu acho que são 3. I think they are 3. Eu acho que eles são 3. I think they are 3. Ok? Morde a língua e assopra, é fácil assim. Não é F, não é S, não é T. Também vozeado não é D, não é Z e não é V. Tá bom? É F e Z. É bem simples a diferença. Só morder a ponta da língua e assoprar. Ó. Simples assim. Vamos praticar? I think they are 3. Eu acho que são 3. Eu acho que eles são 3. Vamos lá. I think they are 3. I think they are 3. Agora vamos falar 33. 33. Ok? Tá. They are there. Agora vozeado. They are there. Ok? Um jeito fácil de você fazer a prática. Volta aí o vídeo um pouquinho. Coloca o dedo assim, ó, encostado na boca. Toda vez que você falar o som do TH, tem que acertar o dedo com a língua, ok? They are there. I think they are 33. Beleza? Valeu, pessoal. Tudo de bom pra vocês. Aprendam inglês. Deus abençoe.